Hi there, welcome to my garage. This week I decided to sculpt a well-known person in Portugal that calls Nuno Marco. So I think that makes sense to speak in Portuguese. So if you want, you can move forward right to this time that I'm showing to you, okay? And you can see all the video and the tutorial and how I made the sculpture, okay? Because from now on I will speak in Portuguese, okay? Agora em português, eu decidi fazer uma escultura do Nuno Marco, ok? Como podem ver, estou muito contente com a escultura, espero que ele goste, porque pela primeira vez vou fazer uma coisa nova que é, vou enviar-lhe, como oferta, irei enviar-lhe a escultura. Tem aqui vários exemplos das esculturas que eu fui fazendo desde que embarquei nesta coisa do YouTube. E se quiserem então ver como eu fiz, basta continuarem a ver o meu vídeo até ao fim e vão ver todos os passos step by step. Não se esqueçam de acompanhar o meu trabalho, subscrever o meu canal no YouTube, ligar o sinozinho das notificações. Também podem seguir a minha conta do Instagram ou no TikTok. Espero que gostem e vejo-vos na próxima semana com um novo vídeo, ok? Bye bye.